Agora, minhas ferinhas, a tia Kisla vai explicar para vocês as duas atividades em folha que ela está enviando. Nessas duas atividades, nós vamos dar continuidade à família silábica ó, da letrinha D. Em uma das atividades, nós vamos trabalhar a sílaba dó ou do. Ela tem ó, esses dois sons, dó ou do, tá bom? Que é formado ó, pela letrinha D com o, tá? E na outra atividade, nós vamos trabalhar ó, a sílaba du, isso, du, que é formada pela letrinha D com U. Então, vamos lá? Nessa atividade aqui, nós vamos trabalhar a sílaba dó ou do, tá? Lembrando que ela tem esses dois sons, dó ou do. A tia Kisla colocou aí nessa atividade, lá embaixo, a sílaba. E vocês, ó, embaixo dessa sílaba tem uma linha onde vocês vão escrever essa sílaba. Isso, treinar a escrita dessa sílaba. Então, ó, realizem aí, tá? Depois, eu coloquei também alguns espaços com sílabas, onde vocês terão que encontrar, ó, a sílaba dó ou do e fazer um X, tá bom? E lá embaixo, a tia Kisla colocou aí a sílaba em destaque e colocou dentro do espaço três figuras: a figura do dominó, a figura do dinossauro e a figura do doce, tá? Vocês terão que circular a figura que começa com a sílaba dó ou do. Isso mesmo. Então, ó, vocês terão que observar essa figura e circular somente a figura que começa com essa sílaba, tá? Então, a tia Kisla vai colocar aqui do ladinho o nome de cada figura, tá? Então, vamos começar primeiro pelo dominó, letrinha D, letrinha O, letrinha M, letrinha I, letrinha N e letrinha O. Essa letra O aí, ó, tem um acento agudo, tá? E aí, começa? Dominó, agora, ó, dinossauro, letrinha D, letrinha I, letrinha N, letrinha O, letrinha S, outra letrinha S, letrinha A, letrinha U, letrinha R e letrinha O. Dinossauro, começa? Agora, doce, letrinha D, letrinha O, letrinha C e letrinha E. E aí, doce também começa? Então, meus amores, descubram aí, tá? E circulem só as imagens, tá bom? Que começa com a sílaba do ou dó, tá bom? Combinado? Caprichem aí! Agora, meus ferinhas, nessa atividade aqui, nós vamos trabalhar a sílaba du, tá bom? A tia Kisla colocou lá em cima a sílaba du, onde vocês terão que deixá-la bem colorida, bem bonita. Então, ó, caprichem aí, tá? Na sílaba du. Lá embaixo, a tia Kisla colocou, ó, as duas letrinhas, a letrinha D e a letrinha U. Vocês terão que juntar, tá? Essas duas letrinhas, escrevendo, ó, em cada quadradinho a sílaba du, tá bom? Então, ó, caprichem aí. Depois, lá embaixo, agora que vocês já conhecem a sílaba du, vocês terão que completar as palavrinhas. A tia Kisla colocou aí duas figuras: a figura do duende e a figura do durex. E aí, começa com qual sílaba essas duas palavras? Vocês, ó, terão que observar, tá? A tia Kisla vai colocar o nome aqui dessas duas figuras. Vocês terão, ó, que observar para completar aí essas duas palavrinhas, tá bom? Então, vamos lá, ó. Duende, letrinha D, letrinha U, letrinha E, letrinha N, letrinha D e letrinha E. Du, duende. E aí, descobriram? Agora, durex. Letrinha D, letrinha U, letrinha R, letrinha E e letrinha X. Du, durex. Descobriram também? Então, ó, complete aí essas duas palavrinhas, tá bom? Então, meus amores, ó, amanhã eu espero vocês no nosso encontro ao vivo, tá bom? Um beijo, ó, no coração de vocês e até amanhã, tá bom? Tchau, tchau!